A medida deve elevar o preço da gasolina em aproximadamente 7 centavos, chegando à média de R$ 2,77 nos postos com preço mais alto. O etanol e o diesel também não escaparam do aumento. O valor do óleo deve subir 4 centavos e do álcool 2 centavos. O reajuste que entra em vigor nesta quinta-feira foi autorizado pelo CONFAZ, o Conselho Nacional de Política Fazendária, e atinge o Piauí e mais 7 estados brasileiros. De acordo com uma pesquisa realizada pela Agência Nacional do Petróleo entre os dias 21 e 27 deste mês, a gasolina aqui do estado é uma das mais baratas do país. Na maioria dos estados, o preço da gasolina está acima de R$ 2,88, chegando até a R$ 3,26 no Acre, o lugar mais caro do Brasil. Mas esse já é o segundo reajuste deste ano no Piauí e pegou os condutores de surpresa. A insatisfação com os valores já faz até muita gente trocar de veículo por causa da economia. É só na moto agora, o carro só quando vou levar a família todinha para sair. Vai ficar ruim. Para quem ganha pouco, para quem vive de frete, aí vai ficar ruim, não fica? 9 centavos acima de cada litro. Tá caro. Realmente tá ficando caro. Eu encostei para poder completar o tanque, mas ainda tá num preço velho, né? Aí já vai subir amanhã. Aí toda vez agora vai ser assim. Aí é todo mês agora, eu acho, vai ser isso aí. E o consumidor sente o aumento não só na hora de abastecer o carro. Esse economista lembra que o combustível é a base de cálculos para o ICMS, por exemplo. Além de nós termos uma alta carga tributária pesada, nós vemos aí a gasolina que sofre ainda muito grande o impacto. O impacto maior sofre no óleo diesel, já que o óleo diesel nós não temos alternativas de modais de transporte, ou seja, nós não temos modais na área da ferroviária e nem na área hidroviária, ou seja, pesa muito mais no bolso de nós consumidores esse aumento da gasolina. E outra coisa, o consumidor, ele no primeiro momento, ele sente um pouco retraído, né, pela grande demanda, mas depois ele vai se acostumando com o preço. É de se considerar que este aumento é muito pesado para nós consumidores, dada essa alta carga tributária.